Achieved with CryEngine. Cômodo era o próximo. Aqui no Coliseu, ele iria mostrar para Roma suas grandes vitórias e roubar nossas façanhas. Agora eu ganharia o direito de enfrentá-lo e de arrancar este veneno do coração de Roma. Eu teria minha vingança. Só quero começar a lutar logo. Você não faz ideia. Serão massacrados no primeiro ataque. Já lutei em todas as arenas e nunca perdi. Este é o Coliseu. Você não veio para lutar. Veio para morrer. Thank you.
será você, Damocles. Thank you.
sua fúria justiceira, o todo-poderoso Cômodo acabou com os bretões e a sua insolência. E acendeu no coração domado de Dover a eterna chama de Roma. Onde estão seus deuses agora? Velozmente, Cômodo atravessou a floresta. Velozmente, como um lobo. Rápido, está me ouvindo? Rápido, como um lobo. A legião caiu numa armadilha. Os bretões e seus arqueiros encurralaram nossos bravos soldados. Será Cômodo capaz de salvá-los? Thank you.
Como irá matá-los? Hã? Poderia atacá-los pelas costas, mas qual seria a graça? Talvez um arremesso no coração. É assim que o grande general morre. A 14ª Legião caiu numa armadilha. Os bretões e seus arqueiros encurralaram nossos bravos soldados. Será cômodo capaz de salvá-los? Os perversos bretões enviaram seus melhores guerreiros. Eles pensaram que podiam deter o implacável cômodo. Guerreiros ferozes e sanguinários como vocês nunca viram. Ah, que bobagem. Eu me enganei. Havia muito mais guerreiros ferozes e sanguinários. Tem sido brilhante, não tem?
tão brilhante que eu quero a cabeça dele. 1000 denários! Para quem a trouxer para mim! A recompensa é minha! Lamento, Damones. São 1000 denários. Vai ser rapidão. Ah, olhe pra você, Damocles o Vingador! Reproduzindo as façanhas do grande General Commodo! Que besteira! Eu destruí os bretões sem nenhuma ajuda! Agora você nem com ajuda consegue! Nada mal, Platão! Mas não se esqueça de quem é a minha estrela! Eu! Não é um gladiador estúpido! Cômodo vai destruir o aqueduto! Que final! Confesso que estou bem preocupado. Por que, Imperador? Ah, queridão, lutou como um leão o dia todo, mas não parece nada cansado. Não tema pelo seu filho, Imperador. Não temo por aquele merdinha, seu povo. Temo pelo meu bolso. Apostei uma fortuna na vitória dele. Deixe comigo. Seu bolso está a salvo. Oh. Assim como... Medina. Seu salvador! Seu Deus! Você diz proteger Roma? Mas quem vai protegê-lo? De mim! Come on.
Vamos, Damocles. Venha se vingar. Aqui! Eu sou Cômodo, seu dono! Não, eu sou Cômodo! Eu sou Cômodo! O espetáculo acabou, Damocles! Será ele? Yeah!
down! Qual desses incríveis guerreiros será o verdadeiro Kong? Qual desses incríveis guerreiros será o verdadeiro Kong? Será ele?
não! Sou um mortal, mas o povo é muito instável. Um golpe de sorte seu e minha reputação. Dê seu último suspiro, Cômodo. Thank you.
vingança! Você é o próximo! Matei ele! Matei ele! Só conheci um homem capaz de lutar assim. Vamos terminar o que seu pai começou, Mario. Bem, temos que sair daqui. Os senadores não passam de velhos assustados. Eles não escutam mais a verdade ou a razão. Eu os avisei sobre Britânia, mas foi em vão. Cômodo conteve as legiões. Não fez nada. Enquanto um grande exército bárbaro invadia o Império, semeando o caos, enquanto seguia para Roma. Os bretões? Sim. E o exército deles cresceu 10 vezes. Todos que se opõem a Roma se aliaram a eles. Até mesmo tribos de terras distantes enviaram suas enormes bestas de guerra. O Imperador e o Cômodo fizeram inimigos. Muitos inimigos. Ao longo do Império, esses bárbaros perceberam como ficamos enfraquecidos sob o comando de Nero. Eles querem nos destruir. Destruir o Império. Com o Cômodo morto, vão me pedir para assumir o comando. E vou precisar dos meus melhores homens para proteger Roma. Quando suspeitei de que era você na arena, preparei isto. O Imperador deve morrer. E ele irá. Mas precisamos salvar Roma primeiro. Preciso de você, Mario. Lute pelo seu pai. Lute pela sua legião. Lute por Roma. Búdica, o destino dela já esteve em minhas mãos. Agora, ela lidera um exército de 1000 tribos. Suas enormes bestas de guerra atacam nossos portões. Os males de um império podre caindo sobre sua capital. Todos devemos responder por nossos atos, Nero. Mas é o povo de Roma que agora responde pelos seus. Ah, Búdica. Sua luta não era contra Roma, mas contra Nero, que matou o seu e o meu pai. E nós teremos nossa vingança. Mas se Roma cair, então nosso mundo ficará perdido nas trevas. O caos irá destruir a civilização. E eu não deixarei que isso aconteça. As defesas da cidade afunilarão os malditos para esta praça.
Eles poderiam ter mil vezes mais homens aqui, mas o espaço confinado tiraria vantagem deles. E se os deuses quiserem, Roma verá outro dia. Estão vindo. Aguentem firme.